Vai acontecer três coisas boas com você hoje. A primeira é uma notícia boa que vai trazer um bom dinheiro nas tuas mãos. São três coisas boas, três notícias boas e a primeira é uma bênção financeira. E esse é o momento certo para você receber essa bênção financeira. É verdade ou não é? Imagina uma bênção financeira te alcançando agora e já tirando essa situação que você está passando, colocando você em uma situação melhor. Então preste atenção, são três notícias boas, são três coisas boas que Deus vai fazer chegar na tua vida no dia de hoje. A primeira é uma bênção financeira. Tenho certeza absoluta que essa bênção ela será muito mais do que você está imaginando. Deus não vai mandar migalha para você, porque até a migalha ele transforma em pão. Ele vai mandar para você é algo sobrando, é fartura, fartura de prosperidade. Pode ter certeza. Coloca nos comentários. Deus vai mandar fartura de prosperidade na minha vida no dia de hoje. Essa é a primeira notícia boa. Primeira coisa boa que vai acontecer na tua vida. Segunda coisa boa que vai acontecer na tua vida no dia de hoje. Você vai começar a ser feliz na vida sentimental. Exatamente. A tua vida sentimental ela vai se tornar aquela vida abençoada que você sempre sonhou. Isso não importa se você está solteiro, solteira, casado ou não. Vai começar a ser feliz na vida sentimental. E o primeiro dia de felicidade é hoje. Porque essa é a segunda coisa boa. A primeira eu já falei, a segunda coisa boa que Deus vai fazer na tua vida. Isso mesmo. Se Deus está colocando essas palavras para te falar, e você está aqui assistindo ainda, então é para você. Queria somente. Tem uma terceira coisa que você vai receber hoje também. Mas preste atenção, primeira coisa foi uma bênção financeira, a segunda que Deus falou é a vida sentimental e a terceira coisa boa que vai acontecer na tua vida, a partir de hoje, você vai começar a sentir a presença de Deus na tua vida como você nunca sentiu antes. Vai começar algo estranho porque é algo novo, é algo que você não vai nem saber administrar direito no começo, mas a alegria vai tomar de conta. A felicidade vai tomar de conta do teu coração, porque você será completamente abençoado. Pode ter certeza. Deus já está agindo de uma maneira tal, tão grande, que ninguém conseguirá entender. Você vai surpreender muitas pessoas. Eu já vejo você feliz. Coloca nos comentários também. A partir de hoje, a minha vida será transformada plenamente. Tá bom? Curte o vídeo, segue o nosso perfil. Olha que bênção que você recebeu hoje. Envia esse vídeo como gratidão a Deus. Envia para três pessoas ou mais. Deus também vai te recompensar. Um grande abraço. Que Deus abençoe.